sequência do nosso programa. A vossa atenção, por favor. Conferência de imprensa. Caros jornalistas, soberano povo de Angola dos 164 municípios do território nacional, sob jurisdição do Estado angolano em igualdade de circunstâncias, cidadãos angolanos na diáspora, minhas senhoras e meus senhores, tomada de posição conjunta dos grupos de cidadãos partidários sobre o processo autárquico. O projeto AG, a plataforma Kazenga e Ação PLAC, o Laulen, o Núcleo de Boas Ações, o Colina e o Mizangala são iniciativas de cidadãos partidários fundados com base na Constituição da República de Angola sem fins lucrativos. Por intermédio da cidadania, estimulam a participação pública nas comunidades para a efetivação da democracia participativa e para o desenvolvimento sócio-psicopolítico dos munícipes, preparando-os para os desafios das futuras autarquias nos respectivos municípios. Nesta conformidade, sob o lema Mais Cidadania, Menos Militância, Jovens pelas Autarquias, convocamos a segunda conferência de imprensa conjunta para apresentarmos a nossa posição oficial sobre o processo autárquico, uma vez que o Presidente da República anunciou que as primeiras eleições autárquicas decorrerão no presente ano, 2020. De igual modo, a ciência e as experiências de outros países, exceto da de Moçambique, comprovam que a autarquização dos municípios configura instrumentos privilegiados para a elevação da cidadania e da democracia participativa, bem como o crescimento e desenvolvimento das comunidades. Por essas e outras razões, nós, jovens pelas autarquias, consideramos falta de compromisso patriótico, intelectual, social, moral e ético estar indiferentes desse processo, visto que vivemos nas comunidades e somos pelo desenvolvimento dos municípios. Minhas senhoras e meus senhores, importa recordar que, fruto de incansáveis escutações, acirrados debates nas comunidades, produzimos uma série de sugestões e propostas relativamente às várias incongruências que constam do pacote legislativo autárquico, previamente entregues aos grupos parlamentares e ao titular do Poder Executivo. No passado dia 9 de abril de 2019, cujas cópias serão novamente distribuídas aos órgãos de informação aqui presentes para divulgação. Até o presente momento, as nossas sugestões e propostas não tiveram retorno nem dos grupos parlamentares, nem da Assembleia Nacional, nem tampouco do titular do Poder Executivo, mesmo estando nós num chamado Novos Tempos. Na sequência, realizamos no pretérito 18 de abril de 2019 a primeira manifestação de fronte da Assembleia Nacional e a segunda, no passado dia 13 de agosto de 2019, contra os vícios que infernam o pacote legislativo autárquico, com fim de chamar a atenção à sociedade civil e à classe política sobre a inclusão da cidadania no processo autárquico, portanto, é nosso entendimento que as autarquias locais correspondem à devolução do poder aos cidadãos, visto que a cidadania é o ponto de partida e o ponto de chegada das autarquias locais. Por isso, condenamos nos termos mais enérgicos o modo partidário, senil, rigidamente institucional e a tendência monopolar de como o MAT está a abordar a questão autárquica essencialmente
nas perspectivas jurídicas, económicas, ignorando a importância da descentralização administrativa e da proximidade de serviços sociais básicos aos cidadãos que as autarquias proporcionarão. Entretanto, discordamos a forma dilatória de como o processo autárquico tem sido tratado na Casa das Leis, priorizando diplomas menos importantes, tendo em conta as reais necessidades do país, como é o caso da Lei do Transplante e a Lei do Agente Encoberto, demonstrando claramente a falta de interesse em institucionalizar as autarquias locais nos por propósitos inconfessos. O atual contexto socioeconómico e político de Angola torna evidente que se está na subversão da democracia representativa, agravada por um risco de conflito geracional e pela ausência do Estado na vida das comunidades. Em nosso entender, uma das soluções para sairmos desse cataclismo social a que nos encontramos enquanto o país passa por investir seriamente na democracia participativa, envolvendo os cidadãos num processo autárquico de forma idêntica, promover novos atores sociais e políticos que sejam uma fada de esperança para os angolanos dos 164 municípios. Neste momento de discussão autárquica em curso no país, tensionamos clarificar em alto e bom tom a imprensa nacional, os órgãos de comunicação social internacionais, os ativistas dos cidadãos dos 164 municípios, a posição dos cidadãos abrigados de Angola, a saber, primeira, que as autarquias locais sejam realizadas em todo o território nacional no estrito cumprimento da Constituição da República de Angola e da ética republicana. Segunda, que todo o processo eleitoral autárquico, desde o registro eleitoral autárquico até o escrutínio que corra nas respectivas autarquias e os diferentes eleitorais dos respectivos processos, sejam dirimidos pelo Tribunal de Comarca, que abarca a respectiva jurisdição, enfatizando deste modo o princípio da autonomia local, afastando os fantasmas que podem buscar a lisura, a transparência e o respeito pela decisão local. Terceira, que a ativação das autarquias locais tenha em conta o princípio da universalidade e o da igualdade do cidadão, como está formado nos artigos 22 e 23 da Constituição da República de Angola, dando que as garantias constitucionais que não se instrumentam efetivam-se. Quarta, que as questões autárquicas mais fraturantes sejam resolvidas pelas lideranças partidárias, parlamentares, extra-parlamentares, isto é, sociedade civil, não confinar questões tão importantes ao plenário de uma Assembleia que se autolegitima. Por essa razão, apelamos que a Assembleia Nacional dedique o primeiro trimestre de 2020 à aprovação do pacote legislativo autárquico, de modo a termos consolidado o direito autárquico angolano. No mesmo período, se faça a promoção do cartão do munícipe, que deve ser feita por uma comissão interministerial sob coordenação do MATRE. O Presidente da República, nos termos da lei da linha A do artigo 119 da Constituição da República de Angola, convoca as eleições autárquicas. E mais, apelamos que no dia 23 de janeiro, enquanto os deputados estiverem na sala do plenário da Assembleia Nacional a discutirem sobre os vários projetos de lei, nós, os cidadãos abnegados desta pátria, estaremos a partir das 8h30 de frente do Portão Sul da Assembleia Nacional para protagonizarmos o ato oitavo, correspondente à terceira manifestação contra os vícios que enfermam o pacote legislativo autárquico. Falaremos em nome do soberano povo angolano, que é uma maioria silenciada. A imprensa está convidada para cobrir a referida atividade, garantindo o direito de informar e de ser informado, conforme está plasmado no artigo 40 da Constituição da República de Angola. Caros jornalistas, soberanos, povo angolano, cidadãos angolanos na diáspora, minhas senhoras, meus senhores, nós somos jovens pelas autarquias. Muito obrigado. Muito bem. Vamos
você está à disposição para enviar as perguntas. Estava os negócios aqui presentes. Ele está ao dispor da imprensa. Muito bem. É Silvano da Silva, Agência Lusa. Apenas duas questões. A primeira era saber se, da parte deste grupo de jovens, há crença que efetivamente teremos eleições autárquicas em 2020. A segunda é, na última semana, o MPLA, quando questionado pela Lusa em relação a autarquias, o MPLA disse que não tem medo de autarquias e a UNITA, por sua vez, também manifestou alguma. Disse que haverá, manifestou abertura e boa vontade da parte do governo para que as mesmas sejam efetivadas neste ano. Qual é o vosso parecer? Muito obrigado. Primeiro, nós devemos dizer que quanto à ideia de haver eleições em 2020, não é uma questão de crença, é uma questão de inaugurarmos uma nova ética republicana, pautada pelo princípio do cumprimento e a honra da palavra dada. Nós entendemos que não é de menos importante e não pode ser vista como irresponsável a palavra do Presidente da República. Pelo que o Presidente indicou 2020 como sendo o ano para autarquias locais, pelo que nós estamos no mês de janeiro, deve o Presidente fazer com que a sua bancada parlamentar, que domina a maioria da Assembleia, aprove neste trimestre, até o mês de março, pelo menos para outras autarquias, e no mesmo período o MATRE faça a produção do cartão do munícipe, para que o mês de junho, julho, seja reservado, então, às discussões das questões faturantes e que se convoque as mesmas eleições com 90 dias de antecedência. Pelo que nós não teremos perante uma questão de crença. Devemos estar perante alguma nova postura para que se efetivem as autarquias e que o Presidente mostre que inaugurou um novo momento do cumprimento da palavra dada. Quanto ao posicionamento do MPLA, de que não tem medo das autarquias, isso é muito bom. As autarquias não são para serem temidas, são para serem efetivadas, para serem um direito garantido aos cidadãos. Então nós pensamos que o jogo não deveria ser do medo não medo, de que se materialize ou não. Nós temos que ter pressa, porque as autarquias são coisas para ontem. Então é bom que essas autarquias sejam efetivadas em 2020, mas não nos 156 municípios, mas sim nos 164 municípios que o país tem. Pelo que os responsáveis partidários, quando se posicionam, devem ter noção que conhecem a geografia do país que dirigem, para não mencionar 166 municípios, quando o país só tem 164 municípios. Dário Castro, Rádio Nacional da Moda. Os jovens pelas autarquias anunciaram uma manifestação para 29 de janeiro. Do que está dependente da realização dessa manifestação? E haveria algum evento certo e determinado que poderia impedir que vocês se manifestassem? Quais são as razões para a realização dessa manifestação? E uma segunda questão é, vocês dizem que há falta de vontade para a realização e concretização das autarquias e dizem que é preciso ter pressa. Aquilo que se costuma dizer é que o processo autárquico vai ser a maior revolução, transformação administrativa que o país vai viver. Não acham que seria mais recomendável que houvesse cautela para a prevenção de determinados erros? Qual é a vossa posição mediante a esse fator? Muito obrigado. Bom, primeiramente, a manifestação convocada não é para o dia 29, para o dia 23. Porque dia 23, os deputados voltarão à Assembleia para discutirem sobre as questões diversas e, entre elas, assuntos ligados ao poder local. E como é o poder local, que é a nossa ilha, normalmente as autarquias locais, nós estaremos ali para mostrar, afinal de contas, a cidadãos que estão dissociados de todo o sistema político, quer a posição ou a oposição. Nós temos uma posição própria e, até o momento,
não andamos com nenhuma força partidária. Nós estamos a representar os 31% que se abstêm nas eleições gerais. Há uma grande percentagem de cidadãos que não participam das eleições, visto que nós temos, num país de perto de 30 milhões de cidadãos, temos apenas 9 milhões de eleitores. Nós entendemos que, pelo número de cidadãos e os 30% de abstenção, contando com os votos nulos e votos em branco, há uma grande falta de vontade em participar na vida pública. Mas essa falta de vontade de participação é devido à forma como o país está encurralado, pelo que nós vamos representar esta margem significativa que o país conhece. Quanto à questão ligada à cautela, a cautela é ouvir as várias sensibilidades. A cautela não é dilatar as maiorias manipuladas, é ouvir. E nós aqui propusemos que é preciso haver um cronograma de ações, tendo em conta aquilo que são as prioridades do país. E mais, as questões faturantes ligadas a este processo autárquico devem ser discutidas pelas lideranças partidárias, parlamentares e extraparlamentares. Não tem estado a ouvir a liderança destas parlamentares. Se nós entendermos que vamos confinar esse debate só ao plenário da Assembleia, estaremos a instigar o país. Ver que nós não concordamos com o facto de termos a mesma CNE para regularizar o processo autárquico. Porque a CNE não é um órgão nacional, é um órgão partidário e proporcional. Nós não estamos ali representados. Pelo que existem questões muito sérias que devem ser ponderadas e não serem vistas com leviandade de estratégia partidária. As autarquias não podem ser vistas como uma estratégia partidária, mas sim como um ato de interesse nacional. Penso que isso é a melhor prudência, a melhor cautela que se deve ter em conta para autarquizar Angola. Okay. Bem-vindos à Rádio Queiroz. Bem, caso a vossa manifestação que vai decorrer no dia 23 não tenha impacto ou uma resposta, qual será o próximo passo? Ok. Nós estamos, conforme anunciamos, a protagonizar a terceira manifestação, que será o ato oitavo, pelo que nós temos uma série de ações a serem desencadeadas. Estamos agora no ato sétimo, que vamos partir do dia 23 para o ato oitavo. Entendemos que aquilo que são os impactos das nossas ações têm sido percebidas de forma diferenciada por vários atores também de modo diferente. Só para dizer que, quando lançamos esta conferência, quando anunciamos esta conferência, dois dias antes, penso que foi ontem, o ministro Adão de Almeida pronunciou-se. Não é a Baila que tem se pronunciado. Nós sabemos quais são os impactos das nossas ações e sabemos aquilo que nós queremos atingir. Do outro lado, essa questão da partidarização, como já referiu, das instituições públicas, vocês acreditam que tem possibilitado a participação dos cidadãos na vida política? É só viver em Angola. Nós encontramos instituições públicas em Angola como sendo o último reduto do Partido Único, embora estamos num sistema multipartidário, pelo que nós pensamos que devemos inaugurar em Angola a República dos Cidadãos e não a República dos Militantes. Este é o ideal que nos move. Inaugurarmos uma República dos Cidadãos e não uma República dos Militantes. O vosso trabalho vai continuar? Tem que continuar. Miranda, Rádio e como organizações da sociedade civil, eu gostava de saber qual é o vosso, ou quais são os vossos projetos quanto às autarquias locais. A segunda questão, caso não se realize, o que farão? A terceira, eu gostava de saber que plano têm para a governação local, nas autarquias, e de que maneira estão organizados para as candidaturas. E a última questão, já que lidam. A penúltima, que planos têm para a governação local, nas autarquias, e de que maneira estão organizados para as candidaturas? Para terminar, já é penúltima, né? Para terminar.
como organizações da sociedade civil, e eu sei que lidam diretamente com as comunidades, qual é o perfil dos candidatos, ou quais são os perfis dos candidatos ideal para as autarquias? Perfil ideal. Ok, meu caro. Primeiramente, responder de forma geral a questão sobre que projetos em relação às autarquias é que nós entendemos que as autarquias deveriam ser um momento para se criar um novo pacto nacional, visto que a forma como se faz política em Angola hoje está atolada aos partidos e devia ser a oportunidade para nós visualizarmos o surgimento de novos atores, dinamizar novas formas de estar na vida pública. Não existe em nenhuma parte do mundo um único partido ou uma outra força política capaz de compreender as várias idiosincrasias nos pontos localizados, embora tenham os partidos as representações municipais. Mas era necessário que aqueles que vivem nas respectivas comunidades fossem catalogados e catapultados, quer pela via dos partidos ou não, mas que encontrássemos um novo espaço para dialogar. Então, nós entendemos que era preciso criar este ambiente. E o que será realizado? Caso não se realize, o que se fará? Eu penso que o angolano tem uma crença desmedida pelo negativo. Nós precisamos crer que 2020 é este ano e este ano que nós teremos essas autárquicas. Nós não vamos pensar em questões negativas, porque as autarquias serão em 2020. De contrário, teremos a fazer do presidente João Lourenço no maior ativista da oposição. Será visto como mentiroso, não cumpridor, e alguém que não é digno de ser respeitado. Pelo que eu creio que se estamos a inaugurar os ditos novos tempos, nós estamos a crer que em 2020 teremos autarquias e, possivelmente, sabemos que em tempo certo, não é? As eleições em Angola ocorrem em tempo certo, vai o presidente dar tempo de convocar e podemos realizar. Quanto ao perfil, o perfil é de lei, mas as autarquias serão feitas por elementos que têm chapa limpa, não é? A dita na ficha limpa. A ficha limpa é o que está a criar problema. Nós temos outros partidos com representantes municipais invisíveis, quando são visíveis pela corrupção, não é? Pelas más práticas. Esta é a grande questão do perfil do candidato. O candidato é aquele que está na comunidade, que tem visibilidade, que tem ações concretas, que tem a notoriedade. Esses sim que serão os candidatos, não aqueles que estão à revolta. Então, o perfil é ligado à chapa limpa de cada indivíduo. Não é o professor corrupto que vai ser candidato, não. O médico que faz corrupção não é aquele. O representante do partido que só anda em vinhos fumados, que desvia, que vende o bem público, não é esse o candidato. Quanto àquilo que são programas de governação, ao nível local, não é aqui onde vamos esmiuçar tudo o que se tem delimitado, mas nós pensamos que será fundamental criarmos programas locais que atendam às possibilidades de cada um dos municípios, não é? É uma falta de sensatez. Nós temos o município de Cacoaco, que é potencialmente agrícola e pescatório, e não temos uma escola técnica de pesca, nem uma escola técnica de agricultura. Nós não podemos assistir o município do Cazenga sem termos uma política ligada ao comércio efetiva. Então, esses programas todos são pensados, são refletidos, e em espaço oportuno poderão ser conhecidos pelos cidadãos. Nesse caso, temos 5 jovens perante a mesa, estamos diante de 5 possíveis autarcas, é isso? Nós temos representantes de organizações, de grupos apartidários que realmente pretendam concorrer às autarquias locais, porque nós entendemos que é o momento de não estarmos atrás das máquinas partidárias, mas sim irmos atrás da cidadania. Quem quiser caminhar com estas organizações, Projeto Agir, a Placa, o Lauleno, o Grupo de Guerras e Ações, o Lizangala, enfim, que andemos em nome da cidadania. Nós temos a Ocolinga na Matala, temos várias organizações, mas somos cidadãos que realmente pretendemos concorrer de forma independente para estimular a cidadania em Angola através das autarquias locais. Isso aqui para esclarecer um equívoco. Eu ouvi da mesa que a perspectiva da realização da manifestação de 23 em consequência da discussão do pacote legislativo. Ouvi isso da mesa. Há até um equívoco. No dia 23 não haverá discussão do pacote legislativo em relação às autarquias no Parlamento. São 12 pontos apenas, não constam nenhum ponto sobre autarquias.
Por outra, define o horizonte para a aprovação do pacote legislativo até o primeiro trimestre deste ano. No trimestre, depois, vão restar mais 9 meses, olhando para a extensão do país. 164 municípios pensam que haverá tempo, efetivamente, para autarquia em todo o país, nesse período? Com qualidade, com a devida detalhe? Eu penso que voltamos na velha discussão para sobre o gradualismo. Uma questão que nós entendemos que, fazendo ver a Constituição, não devíamos levar a sério. As autarquias não serão um paraíso na Terra. As autarquias serão o cumprimento de um direito constitucional, pelo que a qualidade ou não das autarquias não vai depender do tempo com o qual se vai implementar, vai depender da boa vontade e dos atores que vão intervir neste processo, porque nós pensamos que, se quisermos fazer uma coisa com seriedade, devemos nos empenhar para que elas corram da melhor maneira possível. Aliás, temos feito eleições gerais em todo o país, também devemos autarquizar todo o país. Silva levantou-se o ano, né? Tem a ver com a realização da manifestação do dia 23. Pois, na verdade, não tem nenhuma ligação com a questão da discussão. Visa somente pressionar a discussão do pacote legislativo. Esse é o objetivo. Porque as nossas ações serão consequentes, permanentes. Na medida em que os parlamentares estarão lá para reunir, nós também estaremos lá a pressionar para que esse problema seja resolvido de uma vez por todas. Mais alguma questão? Os senhores do Sinfo não vão questionar? Lá atrás. Compatriotas, por favor, vamos respeitar as diferenças. E nós temos que ter. Nem que haja, é bom, né, para levar informação, já é um destinatário. Bom, e se não houver mais questões, compadre, conhece. Temos que agradecer tanto os jornalistas como o público que compareceu à nossa conferência. E nada mais a acrescentar. Muito obrigado mais uma vez. E está todos convidados para a manifestação do dia 23. Ok. Obrigado a todos.